muito de toda a música. E agora estou gostando que estão colocando em redes sociais, que me passaram para mim, uma música que querem sacar. E a verdade é que me eriza a pele. Não sei como falam vocês quando tem pele de arrepia os cabelos. Arrepia a pele. Estou escutando uma música, não sei se vocês escutaram o que eles querem cantar. Não lembro a música, né? Mas é uma música muito linda, porque se vê o sofrimento que teve o torcedor de Cruzeiro, o momento difícil que viveu o torcedor de Cruzeiro, e hoje que vai voltar a lo que todos achavam que era difícil de voltar. Como é que eu acho? Pesquisa aí, a música, aí. Coloca a música do acesso, Cássio. Música do acesso Cruzeiro. Tá no Instagram de quem? Fala aí pra mim, gente, que eu acho. Tá no YouTube, dá uma procurada, peraí. Coloca nova música. Essa aqui, ó, eu procurei até essa daqui. É essa aqui? Esse aqui? Esse. Na verdade, que eu tento ver se... Não é essa, não. Sim, essa. Essa? Vamos ver. Serei sempre Cruzeiro, e onde você for eu vou estar. Disseram que eu ia morrer, torceram pra eu acabar, mas se esqueceram, eu sou acostumada a guerrear. Boa, hein? Hoje é o dia da glória, de fazer história, de ver quem sorriu, sofrer, voltei. Legal, hein? Sensacional, que legal. Já que tá legal. Se preparando para cantar com a torcida do Domingão, Paulo? Vamos cantar. Quando acendemos, cantamos todos juntos.